Fala galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo aqui do canal. Esse é o Nerd Fusão, o nosso programa sobre a cultura nerd. Eu sou o André Pacheco e no vídeo de hoje nós vamos continuar aqui como Jornal de Cobra Kai. Boa noite. Hoje nós vamos trazer as últimas informações sobre os projetos da carreira do ator Sean Cannon, que na semana passada divulgou esta imagem com o Moicano e já foi suficiente para a galera começar a criar milhares de teorias. Eu acho que ele é pai de Falcão. Eu acho que ele é pai da Tori. Não! E o ator divulgou hoje em qual filme ele vai usar esse visual e como isso pode influenciar na sua participação ou não na quarta temporada de Cobra Kai. E uma outra notícia também é sobre o possível retorno do personagem Arraia, o alívio cômico das primeiras temporadas da série. E analisando algumas entrevistas e algumas participações do ator em podcasts e até mesmo em canais do YouTube, nós tivemos algumas informações que podem revelar o seu retorno nessa quarta temporada da série. E vocês conferem tudo isso agora. Ah, então quer dizer que está no ar mais um Nerd Fusão. Nesse caso, vamos assistir. Chegamos finalmente na marca de 27 mil inscritos aqui no canal e, como eu prometi para vocês, alcançamos essa marca e logo vai sair o vídeo da biografia do Rob Keane. Isso mesmo, galera. E quando completarmos a marca de 28 mil, teremos a biografia do personagem Falcão, um dos personagens mais casca-grossa e mais querido dos fãs de Cobra Kai. Então, galera, vamos para cima dessa meta agora. Continue divulgando o canal. Se você ainda não é inscrito, se inscreve aí, porque assim que batermos agora os 28 mil, teremos um vídeo detalhado, um vídeo emocionante, contando toda a história do Falcão, desde a sua infância. Então, galera, a meta já está dada e eu conto com a ajuda de vocês. Vamos para cima para a gente bater o mais rápido possível os 28 mil seguidores. Muito obrigado pela conquista dos 27 mil e em breve o vídeo do Rob aqui para vocês. Quando Sean Cannon postou esta imagem, os fãs foram ao delírio imaginando que se tratava de uma confirmação de que ele estaria na quarta temporada de Cobra Kai. E eu fiz um vídeo falando sobre o assunto e falei que pela lógica o ator não ia confirmar a sua presença na série dessa forma, porque isso ia quebrar completamente o fator surpresa. Afinal de contas, desde a segunda temporada que o Sean Cannon vem se promovendo e vem mostrando cada vez mais o seu interesse em participar da série Cobra Kai. Mas falando do visual do ator nessa foto, já está revelado de qual filme se trata, e era uma das possibilidades que eu falei no vídeo anterior, que ele possivelmente interpretaria um personagem militar, porque realmente esse corte de cabelo é um corte militar. E hoje o ator confirmou nas suas redes sociais que está presente no novo filme ao lado de Bruce Willis e postou essa foto ao lado do ator Chad Michael Murray. O filme se chama Killing Field. Esse filme já havia sido anunciado em julho do ano passado e agora finalmente ele já entrou na fase de filmagens. Mas o que isso implica na participação do Sean Cannon nas gravações da quarta temporada? Eu não quero dar um banho de água fria, galera, mas se liga só. Eu acho, galera, que dificilmente o Sean Cannon vai estar gravando a quarta temporada de Cobra Kai e ao mesmo tempo estar nesse projeto com Bruce Willis, além dos outros projetos que eu falei no vídeo anterior. Então, meus amigos, eu acho que para essa quarta temporada nós não teremos a participação de Mike Barnes. Caso ele venha aparecer na quarta temporada, eu acredito muito que vai ser uma cena pós-créditos. Vai ser algo parecido com a inclusão de John Cleese no final da primeira temporada, abrindo espaço para o Mike Barnes na quinta temporada da série e aumentando ainda mais os problemas para os nossos heróis Johnny Lawrence e Daniel LaRusso terem que resolver. E vocês lembram da declaração do criador de Karate Kid, Robert Mark Kamen, que confirmou que Terry Silver, o ator Thomas Ian Griffith, estará presente na quarta e na quinta temporada de Cobra Kai. Então eu acho que eles não iam queimar dois cartuchos de uma vez só, incluindo o Mike Barnes e o Terry Silver na mesma temporada. Então eu acho que na quarta temporada nós teremos a participação do Terry Silver e aí no final da quarta temporada abre espaço para o Terry Silver e o Mike Barnes estarem juntos na quinta temporada da série. Eu acredito muito que é esse caminho que a série vai percorrer, porque isso vai aumentar ainda mais o nível de dramaticidade e o nível de perigo desses vilões em Cobra Kai. Terry Silver pode somente aparecer na quarta temporada para ajudar o Chris a reestruturar o dojo, resolver os problemas financeiros e talvez após o torneio
aí sim chame a atenção de Mike Barnes, que retorne para a Califórnia para cobrar a sua parte do acordo com John Kreese e Terry Silver. Mas nós continuaremos ligados no comportamento do ator nas suas redes sociais, e aquilo que eu falei, enquanto o ator estiver postando conteúdo e falando sobre a quarta temporada de Cobra Kai, significa que ele ainda não tem nenhum contrato assinado. Essa é a lógica e tem dado certo até agora pensar dessa maneira. E o que é curioso é que mesmo promovendo essa foto do filme Killing Field, o Sean Cannon não perdeu tempo e colocou a hashtag, ou a hash brown, Cobra Kai 4 nessa foto, ainda para ajudar a sua postagem a ter mais visualizações. É uma estratégia muito inteligente do ator. E agora vamos para a segunda notícia, que é o possível retorno do personagem Arraia nesta quarta temporada da série, que é um personagem que ficou muito querido pelos fãs, um personagem extremamente divertido, mas que agora ele está numa outra vibe como ator. E algumas participações dele em podcasts, em vídeos anteriores, podem indicar o motivo do personagem não ter aparecido na terceira temporada e que ele talvez possa aparecer na quarta temporada. Se liga só! Durante as gravações da terceira temporada da série, o ator estava gravando um filmaço, galera. Um filme que lhe colocou numa projeção muito maior como ator. O nome do filme que ele estava filmando era Richard Jewell, que é um filme dirigido, olha só, por Clint Eastwood, ao lado de atores consagrados como Sam Rockwell e a Olivia Wilde. Nesse filme, ele é o grande protagonista. Ele é o cara chamado Richard Jewell. E esse filme é baseado numa história real de um ataque à bomba em Atlanta. Então imaginem como isso foi importante para a carreira do ator. E eu tenho certeza que os produtores da série ficaram muito felizes com o sucesso do ator. E depois disso, Hollywood viu que ele é um grande ator dramático e não só um ator de filmes engraçados. Eu ainda não assisti esse filme, mas eu confesso para vocês que depois de assistir ao trailer, eu virei muito mais fã do ator. Esse filme parece ser um filmaço mesmo. Ainda em 2019, quando foi perguntado se ele estaria na terceira temporada, ele disse que a terceira temporada já estava em pós-produção e disse que poderia estar na terceira ou na quarta temporada. Então ele não confirmou e nem negou estar na terceira, mas ele deu a entender que não estava na terceira e que possivelmente estaria na quarta. E por que que eu acho que ele pode estar na quarta temporada? Se liga só nessa declaração. O ator ainda declarou que quando veremos o Arraia novamente, ele terá uma versão completamente diferente de tudo que nós vimos, com menos humor e muito mais assustador. Isso pode indicar que ele quer explorar agora o seu lado mais dramático e aproveitar a sua projeção nacional através desse filme consagrado. E aí o Arraia pode ter passado um bom período preso e sair de lá bastante diferente. Afinal de contas, ele não é um adolescente e ele não foi para um reformatório, ele estava numa penitenciária. E até mesmo a sua relação com John Kreese pode deixá-lo ainda mais sombrio do que nós vimos nas temporadas anteriores. E eu acho que aconteceu tanto com o ator que interpretou Arraia, como a atriz que interpreta a Aisha, que estava com problemas de saúde e os produtores abriram espaço para eles resolverem seus problemas, o mesmo aconteceu com o ator para fazer esse filme de projeção nacional. E eu acho que agora na quarta temporada ele retorna e pode ter um papel um pouco mais importante do que ele teve, assim como eu acredito também que a Aisha também pode retornar nessa quarta temporada. Mas essas foram as notícias do dia e agora eu quero saber da opinião de vocês. Vocês acham que Mike Barnes aparece na quarta temporada ou somente na quinta, assim como eu imagino? Deixe aqui nos comentários que eu terei o prazer de responder a todos vocês. Também se inscreva no canal, ative as notificações para receber sempre em primeira mão as últimas novidades da cultura nerd. Por enquanto é isso, eu vou ficando por aqui. Um grande abraço a todos e Cobra Kai nunca morre!